Bora, amigos do canal Planeta Importação. Olha aqui mais uma encomenda muito aguardada. Tava ansioso para que chegasse essa encomenda. Gente, isso aqui é um carregador de 45 watts da base. Mas é um carregador diferenciado. Cara, eu não sei onde é que essa base vai chegar não, meu irmão. Cara, fica aí até o final do vídeo para tu ver o que é que isso aqui nos oferece. E por que eu comprei esse carregador? Olha só. Cortar aqui. Ver aqui. Isso aqui é um carregador 2 em 1. Logo avisando aí, 2 em 1. Carregador, acho pelo título do vídeo. Você já deve saber do que se trata, mas talvez muita gente não conhece esse carregador porque não tem vídeo dele em canal nenhum brasileiro, tem só internacional e muito pouco. Olha para aqui, que carregador! Deixa eu dar luz aqui um pouquinho. Pronto, agora melhorou. Olha aí, já dá para identificar qual é o carregador. Cara, isso é muito louco, isso aqui. Cara, esse carregador aqui, ele é um desse aqui, ó. Em termos de potência. Tá vendo aqui? 45 watts, 45 watts, 45 watts, ó. 45 watts. Nós vamos abrir para que vocês entendam melhor. Deixa eu ver aqui uma maneira mais fácil para abrir, que não danifique. Deixa eu ver aqui, tem um lacrezinho aqui. Pronto, fechei. Abri ele. Essas caixas aqui, elas são difíceis de abrir. Deixa eu ver se tem outro lacre aqui. Pronto. Olha aqui. Ainda tá preso em algum lugar aqui. Vamos ver aqui. Pronto, aqui o carregador. Deixa eu ver se tem outro lacre aqui. Não tem. Cara, olha para aqui, bicho. Deixa eu tirar logo ele aqui. Pra facilitar aqui. Tirei esse aqui, eu comprei preto e mandei trocar por branco. Aqui, ó. Uma sacolinha, como sempre vem. Né? O logo da Baser. Você guardar. Cabinho aqui. Aqui, ó, desse cabinho diferente esse. Diferente aqui. Nunca tinha visto não. Tenho vários cabos da base, mas esse aqui eu nunca tinha visto não. Que esse rolo aqui no meio aqui. Eu não sei. Depois eu vou saber o que é isso aqui, depois eu digo pra vocês aí. Não tem mais nada na caixa, né? Tem os manuais. Tem os adesivozinhos, os manuais. Mais outro adesivo. Isso aqui ninguém usa mesmo e não serve para nada. Vamos direto agora para o carregador. Gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha, 45 watts ele tem. Ele dá uma potência de 45 watts. Deixa eu ver se dá para vocês verem aqui, ó. Aqui, ó. 45 watts. Esse aqui também tem 45 watts. Né? Cadê? Onde é que tá? Deixa eu ver aqui, ó. 45, 45. Faz a mesma função. Esse aqui. Aí vocês me perguntam, sim, mas se você tem um de 45 watts, por que você comprou outro de 45 watts? Cara, isso aqui é muito louco, cara. Esse aparelho, além de ser um carregador de 45 watts, ele é um power bank.
É verdade. Esse carregador aqui, ele vai substituir. Ele vai se substituir isso aqui, ó. Para vocês terem uma ideia. Ele vai substituir esse aqui, 10 mil miliamperes, e esse aqui. Esses dois estão incluso aqui. Deu para entender? Não? Vou explicar melhor. Eu coloco esse carregador na tomada e coloco meu celular, o cabo aqui, coloco meu celular para carregar. Ao mesmo tempo que eu carrego, ele está sem bateria aqui, ó. Ele veio sem bateria, tá descarregado, porque demora muito para chegar. Ao mesmo tempo, ele carrega um power bank. Isso aqui é um power bank. Depois que eu puxo ele da tomada, eu posso usar ele como power bank num carregamento de 45 watts. Olha que coisa de louco. Olha aqui, por que eu comprei esse carregador? Eu saí com esse carregador aqui, eu fui para um hospital de manhã, não sabia, a gente não sabe a hora que volta, e peguei meu celular, meu S20, levei para o hospital, e chegou, descarregou na tarde, aí dei uma carga com esse power bank e não levei esse carregador aqui. Porque se eu levasse esse carregador, eu teria que levar esse carregador, teria que levar o power bank, teria que levar um cabo para poder dar a carga aqui ou a carga no meu celular. Agora eu não preciso mais disso. Eu não preciso mais disso. Eu preciso só levar o cabo e o carregador. Por quê? Porque com esse carregador aqui, quando a carga acabar do power bank, quando a carga acabar, realmente está sem carga. Quando a carga acabar, eu posso colocar ela na tomada, posso colocar o cabo aqui e carregar o meu celular e ao mesmo tempo carregar o power bank que se encontra aqui dentro, embutido. Olha que coisa maravilhosa. Olha que coisa maravilhosa. Então, quando eu carregar o meu celular, eu tiro ele da tomada, coloco na bolsa. Mesmo se eu esquecer de carregar o power bank, eu tenho uma fonte para carregar meu celular, um notebook, seja lá o que for que eu tiver necessário. Olha onde a base chegou, cara. Eu, para mim, isso aqui saía, mas não sai. Ele é fixo, né? Que tem uns que sai isso aqui, mas ele é fixo. Cara, eu gostei muito desse produto, tava muito ansioso. Tá chegando outro preto desse aqui que eu comprei. Sabe quanto foi que eu paguei nesse aparelho aqui? Esse aparelho aqui é quase 300 reais, um aparelho desse. No mínimo você vai encontrar. Você vai encontrar ele por 229, 230 na promoção. Sabe quanto eu paguei aqui? 123 reais. Vou deixar o print aqui na tela para que vocês deem uma olhada aqui no AliExpress. Cara, isso é muito louco, isso é muito, vai me servir bastante. Como eu tava te falando aqui, ó, falando para vocês, eu tava no hospital e o meu celular descarregou, eu dei a carga, o power bank descarregou e eu fiquei sem carga no celular e sem carga no power bank. Por quê? Porque eu não tinha levado isso aqui. Era muito treco, meu irmão, para você levar. Olha para aqui, você tem que levar isso aqui, seu celular, a fonte e o power bank. Porque o power bank ele só carrega se você tiver com isso aqui. Esse power bank só carrega. E esse aqui não. Esse você não precisa levar mais, só levar isso aqui, ó. Descarregou o power bank, ao mesmo tempo ele carrega o power bank quando você coloca na tomada e carrega seu celular. Você tirou o celular da tomada, automaticamente ele já está carregado aqui, você vai usar o power bank. E quando eu saí do hospital, eu saí era, cheguei em casa, era 2 horas da manhã, cheguei sem bateria, sem comunicação com o povo preocupado para que eu receber notícia da minha esposa, né? Saber como é que ela estava. E eu fiquei sem bateria. Agora, se eu tivesse com um produto desse aqui, né? Se eu tivesse com um produto desse aqui, eu teria, quando eu tivesse carregado meu celular, carregava o power bank e ao mesmo tempo, depois, quando carregasse o power bank, carregava meu celular. Porque, sabe, o hospital é muito perigoso, né? Você deixar o celular carregando lá, você tem que estar atento, tem que estar atento, tem que ficar olhando, né?
se tem alguém perto, porque sempre tem uns espertinhos, né? Eu gostei muito do aparelho, né? Vai ser de muita valia para o meu uso. E fica a dica aí, meus irmãos, fica a dica aí, mais um produto novo aí, olha, para quem não conhece, um box brasileiro, né? Se ficou alguma dúvida aí, vocês deixam no comentário que eu tenho o prazer de responder vocês, né? Isso aqui, cara, aí você diz assim, eu tenho um aqui, ó, de 120 watts, ó, deixa eu, o tamanho dele, ó. Esse aqui só é carregador, não é power bank não, só o carregador, tá vendo? Só o carregador, quase do mesmo tamanho, olha pra aqui. Vendo aí? Mesmo tamanho. Deixa eu botar aqui, ó. Vendo aqui? Pronto, fica aí a dica, né, para vocês. Eu já tenho um vídeo desse aqui, já tenho um vídeo desse aqui também no canal. Procura aí na lista de canais aí, dos vídeos aí que vocês vão encontrar. Fica a dica, eu recomendo bastante, principalmente o preço que eu comprei. Vai ser muito difícil vocês comprarem esse preço, R$ 123. Mas uma dica que eu dou é que vocês favoritem os seus produtos, coloca lá. E sempre quando baixa, o aplicativo manda uma mensagem, né? Chamada ao pop-up. Você vai lá, observa que seu produto baixou, né? Principalmente agora. Sabe quando é que você vai encontrar isso aqui? É um preço bom no dia 11 de outubro, né? Aniversário do AliExpress. Eles colocam tudo o preço lá no chão. Mas é muito bacana isso aqui, cara. Adorei isso aqui. Novidade, novidade isso aqui. Muito bom, pois não, agora vai ficando aí, né? O vídeo vai ficando por aqui para não ficar muito longo. Deixa teu like, né? Ativa o sininho. Inscreve no canal que tá chegando muita coisa boa. Principalmente isso aqui vocês não conheciam. Eu tenho certeza que muitos não conhecia. Esse aqui, dois em um, carregador e power bank ao mesmo tempo. Fui, fica com Deus e até o próximo vídeo.